I lost a couple friends on my way up. I took a couple L's, but that's just normal talk. I popped a couple pills, but they don't do much. And now I take Prozac in the morning with some other stuff. But why did I get into this? I feel like this is all a dream. But when I wake up, look around, this isn't even make-believe. So I sit in a corner thinking back to all the memories. I grew up with these fake beliefs, by time I find a remedy. I don't wanna make you feel bad. Fala galera do canal, olha eu aqui mais uma vez e Tinho Lima trazendo mais um vídeo. No vídeo de hoje, um dos caras mais pedidos, Vladimir Albuquerque, que acabou de participar da competição. Vladimir, o que é que você achou? Eu achei merecido a colocação, realmente ele estava superior, não reclamo. Só que não consegui descansar entre uma apresentação e outra. Eu cheguei, fiz a individual e logo em seguida já fui pro confronto. E eu não tive tempo de respirar. E isso realmente, eu acho que tirou um pouco da minha performance. Um pouco não, muito. Porque todo mundo teve seu tempo pra respirar, pra se acalmar, pra tomar algo. Não tive tempo nem de colocar minha máscara. Um cara jogou lá de dentro uma máscara pra mim. Pega essa aqui já pra subir eu. Sim, e como assim? Eu fiquei perdido na hora. Mas sim, feliz com o resultado. O nível estava altíssimo. Muito alto. Como eu tinha falado mais cedo, o evento demorou um pouco mais do que eu esperado. Eu dormi, cochilei, e enfim, eu acho que isso até atrapalhou um pouco o feeling que eu estava planejando de horário para subir bem. Eu ia subir na classe C, acabei subindo na Open. Também não sei como. Enfim, mas independente de qualquer coisa, eu estou feliz com o resultado. É porque assim, o atleta que competiu com ele, para vocês terem noção, foi o campeão do bodybuilding. Então o cara estava com um volume superior e principalmente na perna. O Vladimir, eu não sei. Você já participou de quantas competições? 5, cearense. Então, para 5 competições, você faltou encaixar as pernas. Porque a perna dele era maior que a sua e você deixava as pernas muito retas. Uhum. Então até aqui eu quero que você mostre o shape e eu vou tentar até mostrar para você como você deveria ter feito para aumentar o volume das suas pernas. Então vamos dar uma olhada nesse shape aí. O que chama a atenção principalmente é, cara, olha o tamanho dessa panturrilha, velho. Cara, olha para isso aí. Cara, no Brasil eu já vi todos os atletas brasileiros, tá? Quem tá no topo, eu já vi todo mundo pessoalmente. Eu nunca vi uma panturrilha desse tamanho. Vira de costa aí pra galera dar uma olhada. Olha o tamanho disso, mano. Você é louco, velho. Então, olha o posterior. Mano, o posterior dele tava muito superior. Tava muito superior. Então aproveita e já joga o duplo bíceps. Aí já tá de costas. Então aqui, olha pra esse posterior, mano. O conjunto panturrilha com posterior. A profundidade das costas. A gente tava com dúvida sobre as costas dele não serem boas. Ele pode preencher um pouco mais de dorsal até pra alargar um pouco mais. Mas são costas boas sim, ó. O conjunto de ombro também é bom, mas eu acho que ele ainda poderia aumentar um pouco mais para essa parte de cima ficar com um V. E isso eu tô falando, galera, julgando ele no nível do profissional. Não tô falando nem de amador, porque o cara tem um shape fenomenal. Olha essa linha, velho. Olha essa linha. Muito top, mano. O conjunto de braço, peitoral. Joga um abdômen. O recorte da perna dele é muito profundo, então isso favorece demais. Agora, Vladimir, faz o duplo bíceps, que eu acho que foi onde o cara se destacou de você. Faça o duplo bíceps aí. Era isso que você não fazia no palco. Você relaxava. Eu não sei se você notou, falando aqui com a... Você notou, né? Você, tipo, relaxava a perna e posava só em cima. É, porque isso. Eu tava cansado justamente por um tempo, posei 30 segundos, logo em seguida já fui pro combate. Então assim, provavelmente
foi na hora do nervosismo você acabava esquecendo a perna. Porque eu olhando aqui, ó, faz de novo aí. É, agora você tá encaixando. Você deu uma soltada agora, mas mesmo assim. A outra. É. A outra. E se você tivesse pousado assim, você tinha se saído muito melhor. Aí seria, você ia ver os caras fazer tipo um monte de confronto falando vira de costas, vira de frente. Porque eles iam querer ter certeza se você não ia ser o campeão. Então acho que faltou só algum acerto de pose. Provavelmente a gente vai no CT para mostrar esse cara lá no CT do Cariani. Porque foi prometido, né? É. Nada mais justo. E aí os caras vão poder dar a avaliação deles e passar o feedback. Cara, sensacional, parabéns. Seu shape é incrível. E você merece estar entre os top, porque sua genética é realmente, como a galera fala, dos deuses. É isso aí, conta comigo pro que precisar. Obrigadão. Valeu, mano. Agradecer, viu? Então é isso aí, Tio Lima aqui com vocês. Valeu, galera, representando o Ceará, Nordeste aqui, ó. É isso aí, o Nordeste é foda, só eu que não peguei a genética de lá. Valeu, mano. Valeu, irmão. Falou, até a próxima, se inscreve no canal, tamo junto.